Fala pessoal, hoje é dia de São João, tá? O videozinho hoje aqui na fogueira, pra vocês verem como é que tá. Aí iniciando, né? Eu só acender a fogueira agora, certo? Começou a acender a fogueira agora pra vocês verem. É. Passa a noite toda queimando, será? Tá, mentira da o carro vai mentiroso da pé. Amanhã de manhã já tá fumaçando ainda. Fizeram ali na rua 9, parece, 9 e 10. Fizeram uma fogueira da gota lá. Na 9 e na 10 parece. Mas também só tem uma lá mesmo. O tamanho da bicha é meio grande, né? É? Então, hoje quase ninguém faz mais não, né? Não sei que era bom fazer a cada fogueira aqui. Aí pessoal, daqui a pouco o fogo aumenta. Aí que fica bonito também queimando. É? E agora é um negócio, né? Fogueira de São João nunca, mesmo chovendo, ela nunca para de queimar, né? Só para quando acaba, né? É? Pois é, né? Então. Aí pessoal, daqui a pouco eu vou gravar outro videozinho. Gravando uns videozinhos pequenos pra postar essa semana. Aí semana de São João. Aí eu vou postando devagarzinho. Quando a bicha tiver com fogo bem alto, aí eu trago pra vocês. Certo? Aí qualquer coisa essa semana, uns 2 dias eu vou trazer. Todos os dias um vídeo. Um videozinho daqui da fogueira. Certo? Valeu pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu. Obrigadão. Se inscreve, deixa o like, comentário, compartilha. E vrau.